Oi! Oi, oi, faça propaganda aí, você. Oi. Tá bonito aqui, olha. Tá bem, minha filha. Tá bonito. Essa é o caldo de cana, viu? Caldo de cana com pastel aí. Aqui tem uns três caldos de cana com pastel. Olha o caju! Essa vez? Olha, cantorzinho! Olha lá aí! É, olha nós! Se eu disser que eu vivo sujeito a morrer de joelho, é tolerância sem sinal vermelho. A vida importa e eu vivo de pé. Se eu disser que os engenheiros do caos estão aí, mandando o que a gente quer ouvir aqui. Já tô trabalhando. Se eu disser que o povo ainda não foi à favela, oi, olha a castanha. Só acabou o pó dela, mas tem castanha aí. Se eu disser, vamos dizer que é conversa do Zé. Floricultura do Roberto Brito aqui, ó. Da senhora aí, de família. Linda, né? Debil. Olha como tá bonito, gente. Tá feira? Tá bonita? Até essa hora já tem gente demais na feira. Acordou. O sol tá saindo quente, o povo tá vindo cedo. Sinal que você acaba cedo, né? Uma coisa, a feira hoje botaram pra quebrando mesmo. Tá pra quebrar, pra arrebentar mesmo. Oi! Oi, tudo bom? Eu queria mandar um alô pra minha família em Marcel, Alagoas. Alagoas. É, seus vídeos lá é bem ouvido. É. Quem são as pessoas lá? É a minha madrinha, Maria de Geraldo Cândido. É Carlos, é muito. Muitos. É muita gente lá. Tudo assiste, seu filho. Que bom, né? Aí eu mando um cheiro pra todo mundo. Tá, obrigado, viu? Que legal, hein? E a. Não é adianta estar noite.
A banca do velho aqui. Eita, o atleta hoje vai. O atleta hoje vai matar a saudade e engolir com a boca. É bom demais, viu? Aí o cabra pula até a torre da igreja. Hora de comprar é essa, que a frutinha tá toda verdinha, tá toda quentinha, ó. Tá fresquinha, ou fresquinha, que quentinha, se tiver quentinha fica ruim, né? Ó, aqui tomate de R$4. Aqui a batatinha de R$5. Legal. A mulher da vassourinha aqui, ó. Essa banca de Marleudo é linda demais. Ele só bota coisa bonita para vender. Para vender, né? Porque o vendedor não botou bonito, não. Girigum ali bom, ó. Caju. E R$1 aí, ó. O tomate ali deve ser R$3,50. Tem que comprar um tomatinho hoje, que eu não comprei sábado. 50 centavos. Aê! Aí eu. Birrinha é um homem. É da minha família. E, é. Hã? Eu te falei lá. Sim. Disseram que estava liberado. Tá, é. Quando eu cheguei, não? A gente não sabe porque não foi mais atrás. Não. Eles disseram que o meu estava liberado. Hã? Aí eu digo, esse rapaz, falei para Danilo, Danilo, se vai agradecer que os caras vão dizer que nós não queremos mais dinheiro, vou te mudar. Aí eu digo, os caras não vão dizer que nós não queremos dinheiro, não. Aí eu peguei a moto e chutei para lá, terça-feira. Quando chegou na hora, transferiu o dinheiro, cadê o dinheiro na conta? Tava liberado, não. Aí, cadê o dinheiro na conta? Não tava, não. Aí, quando eu cheguei lá, o cara disse que ele disse que tava liberado. Eu disse, rapaz, eu peguei o nome lá, o menino lá no sindicato lá. Aí ele disse, mas não tá, não, liberado. Mas e como é que você vai provar? E o menino? É. E eu? Eita, Damião! Sabe o que é favor, não, Damião? Ó, o cabo da enxada do Marleudo aqui, ó. Eita! Só, acabando de enxada de louro. É o cabo do louro. É, isso é de louro mesmo ou é de louro? Olha o louro! Olha o cabo do louro, gente, olha. É que, ó, Deus abençoe. Olha, aqui nós temos a linguiça calabresa. Nós temos o salame. Salamezinho, salamão. É.
ingredientes aqui para feijoada, já completinho. Hoje nós temos um biscoito aqui, o Todd, né? Sabor, chocolate, morango. Ó, temos aqui também a maionese. As tuas pedras são obras esculpidas pelo bem. Mais chocolate aqui, vamos olhar o preço dele daqui a pouco. Não vai te levar pra nada. Né? Ó, tá aqui. Linguiça da grossa e da fina, o salame do grosso e do fino. Olha, aqui nós temos a mortadela aqui. É tempo tipo extintor e o tipo quadrado aqui, né? Feito o fardo. Aqui nós temos o tocinho defumado para a gente botar dentro da feijoada. Tem a parede. Charque aqui, eu vou, é de primeira qualidade aqui, ó. Tem de vários tipos. A partir de R$35 nós temos aqui, ó. Charque do bom. Agora Itapetim tá, hoje está com um charque de primeira. Olha, aquele cortadinho já. Aquele cortadinho é bom. Ó, esse aqui tá de 30, R$30 pra você botar. Ó, tem ele aqui com osso também, olha. Então, olha, 35, aqui tem o preço, rapaz, ó. 35, 42, tá vendo? Aqui tá pelo lado de cá, deixa eu olhar por cima agora. Epa, poxa, eu tô enganchando. Tá enganchando no pau da mulher. Esse é um gota, ó, 35 contos, ó, 35 contos aqui, ó, olha, esse aqui de 30 contos, olha, tá botando pra quebrar aqui, viu, R$30, olha, tá, ó, 35, esse aqui, ó, aquele gordão que a graxa cai na boca aqui, R$42, ó, 42. E fica em pé aí, parece que ele não quer mais ficar em pé. Esse aqui, esse é de 44, a mulher do sapatão, ô! Um sapato grande, como diz os malecos preconceituosos, que só destrói, preconceito só destrói e não constrói nada. Conceito só traz desunião, exclusão e mais nada. Cada um viva do jeito que é e acabou-se. Cada um só é responsável pelo seu jeito de ser. E não é da conta de ninguém, tem umas coisas, né? Tem outras coisas que é. E quando prejudica outras pessoas, é da conta. Mas quando não é, não adianta a gente estar com... Como diz meu primo Bala, toda família tem de tudo. Né? Família limpa, isso. Nós temos nada limpo, a gente é tudo é mesmo, é sujo, nem puleiro de pato. Segundo dos mandamentos da lei de Deus, que é a lei maior. Jesus não quis nem saber se o cabra era rico, se era pobre. Quando tivesse humildade, ele estava ali perto. E tá ainda, viu? Dos humildes. Olha, falando em humildade, eu tô aí com... Joguei aí nas redes sociais o meu Pix, tá certo? O Pix é Vicente de Paula Ferreira Leite, né? O Pix é 87 996 13 1636. Então, se você tiver algum recurso aí disponível que possa doar um pouquinho pro canal, eu aceito, né? Estamos vivendo momentos tribulosos, eu sei que é para todo mundo, né? Mas se cada um der uma focinha, fica mais fácil de eu fazer os trabalhos, né? O meu problema maior é combustível para andar, certo? Porque senão eu fico um jumento, só arrodeando o torno.
cabeceira. E cagando num canto só. Jumento, jumento é que caga num canto só, viu? É, essa semana tive umas turbulações também, saúde, né, na família. Primeira, eu faltei a Feira de São José, por exemplo, no sábado. As coisas estão se ajeitando devagarinho, né? Faltei o jogo em São José sábado também, que eu estava no planejamento de ir. Hoje talvez não vá ainda, porque não tem como. Mas a pretensão é voltar a fazer aquele jogo, tá certo? A feira, se Deus quiser, sábado eu vou. Hoje o jogo ainda está indefinido. Se tiver uma folgazinha, se tiver um espaçozinho, certo? Se alguém me der, fizer cobertura, minhas obrigações. Vamos vender, vamos comprar e vamos trocar. Eu sou um homem de negócio. Eu vim aqui para negociar. Eu estou pensando em comprar essa banca. Yeah. Só falta o dinheiro. Na hora que eu conseguir, eu compro. Deixa eu tirar uma foto dos três. Pense. Para quebrar a máquina. Não quebra nada. Você separe para o procurar. Eita, gota. Esse boné em cima dos olhos, só tá vendo ela. É uma sombra da gota. Bota esse bicho para trás assim com o meu chapéu. Chapéu do Lampião. Deixa eu tirar ele. Tira. É, o Arimateia não quer tirar, não. Porque é bem careca. Quando o cabo... É nada. Ainda tem cabelo. É melhor quatro cabelos do que pelado de tudo. Domingo? É. E é? É. Aqui no campo? É, pra nós mesmo. É? É. É, até o Paulo mandou me acertar pra mim. Aí joga todo mundo. Sim, mas eu tenho tanto que apagar. Né? Tabira! Aqui o secretário do deputado aí. Vamos gozar. Como vai o Paraguai, minha comadre? Tudo bom? Tudo bom. Tá lá no secado lá. Deixei lá pra... Tá muito cedo ainda pra ter alguma mudança, né? Tá. Mas graças a Deus tá se dando bem já. Tá, é? Foi, hoje ele falou, viu? Foi? Foi, tá. Lá deu um sinal também. Foi. Já deu sinal. Porque com 7 dias é que começa alguma coisa. E mais com 15. É, mas ele ó, dormiu bem, tá dormindo bem. Só tá tomando um pedacinho do outro, tá tomando. Graças a Deus. Olha, mas não tem nada não. Aquele outro. É 10 de novembro, né? É, se Deus quiser. Olha, ele botou detrás do seu papel lá. Eu olhei, isso aí. Deu uma olhada lá. Porque eu olhei, ele disse que é numa sexta, né? Foi. Só tem 10, uma sexta de 10 de novembro. Se Deus quiser. Eu ia ligar pra lá pra saber se vocês. Ó, Tonino aqui, Tonino veio lá de Triunfo, com banana de Triunfo, rapadura de Triunfo, mel de Triunfo, certo? Cará de Triunfo, rapadura batida empalhada de Triunfo, é tudo de Triunfo. Tudo bom. E aqui vem direto de Tabira. E como meu tio disse, eu vim de Tabira, no lastro de um caminhão, esse carro a direção era amarrada de tira. Vinha vira, mas não vira. Com eu, Zé Mendonça, com aquela cara sonsa, vendo a hora um esgulepo, sentado em cima do cepo, comendo carne de onça. Aqui nós temos o galeio. Eu dava em Tabira, porque eu guardava lá. No sábado. Sol quente, é todo mal. O galeio não botou nem a cobertura hoje. Ô, sanfoneiro do bom! A batata do... Eita, seu louro aí, olha. Esse é o seu louro.
Vicente, a mulher tava doida pra passar na Canazão, mas ela não tá. Ô, oh, rapaz, que pena, né? Ela veio aqui. Vem? Tá aqui. Tá, é? Passa aí, Machado. Passa, mas... Tá. Ela quer passar pra ficar... Mas, rapaz, será possível? Na hora que eu venho, a mulher tem saído. Por causa disso... Hã? Disse... Qual é a mulher? A qual? Essa aqui? Tá caro, não tem as coisas aqui. Tá, é? Aí, vai passar na televisão, ela. É. É tua esposa? É. Não é. Pode assistir você mesmo, é. Foto e tudo. É porque debaixo da lona não fica muito bom, não, porque vocês ficam meio azul. Meio azul, né? É, meio azulado. Era a gente ia ficar verde, né? Essa era a vaca com o bicho menor. Aí a vaca comia. Eu nunca perguntei, como é teu nome mesmo? Valfredo. Valfredo, rapaz. Valfredo e Maria do Carmo. É, conhece Maria do Carmo? Lá em São Francisco ela conhece? Conhece. Mas você conhece? Oxê.